Bora então para a quarta e última parte de protozoário. No finalzinho, então, lá da parte 3, a gente viu o paramécium, que é o representante do grupo dos ciliados. E agora, para finalizar a parte do grupo dos protozoários, nós vamos estudar os apicomplexos, tá? Lembrando que esses outros aqui, nós vamos estudar como algas, tá bom? E aí eu vou gravar outras videoaulas. Bora lá! Não sei se vocês perceberam, mas devia ter percebido, eu falei já de todos os tipos de protozoários nessas três primeiras partes da aula. Eu falei dos flagelados, eu falei do ciliado, eu falei do pseudópode, né? E mais eu não havia falado daquele que não se locomove, que são os esporozoários, né? Os esporozoários são chamados apicomplexos. E a principal característica deles é que eles não têm estruturas de locomoção, não tem um flagelo, não tem uns cílios, não tem pseudópode, tá? Então, eles têm ausência das estruturas especializadas. Aí você vai falar assim, Ana, mas se ele não se locomove, como que o protozoário entra num parasita, por exemplo, para causar alguma doença? Como que ele faz isso? Ele faz isso porque ele tem uma estrutura chamada de complexo apical. Apical porque fica no ápice, né, na extremidade. Por isso que esse grupo é do apicomplexo, por causa do complexo apical. Eles têm essa estrutura que vocês estão vendo, que eu fiz de amarelo aqui, toda em azul bonitinha, que está em inglês, né? Mas e essa estrutura, feita basicamente de proteína, ela é responsável, então, por inserir o protozoário na célula hospedeira. Então, apesar deles não terem estrutura de locomoção, eles têm essa estrutura que põe o protozoário para dentro do seu hospedeiro, causando doença. Tá? Olha que bonitinho aqui, é um protozoário que causa toxoplasmose, né? Então, olha, observe o núcleo, o retículo endoplasmático rugoso, né? A mitocôndria, o complexo de Golgi. Ele é um eucarioto, né? Lembrando que os protozoários são eucariotos. Os apicomplexos são responsáveis por algumas doenças também bem famosas, né, do ser humano. A primeira e a mais importante delas que nós vamos detalhar é a malária, né? Então, a malária que é causada por um parasita do gênero Plasmódio, ok? E nós temos também o Toxoplasma gondii, que é uma espécie que causa toxoplasmose. E, por exemplo, nós temos protozoários que causam pneumonia, ok? Então, dos apicomplexos, nós vamos estudar duas doenças também, tá? Que é a malária e a toxoplasmose. Uma reprodução típica do grupo é chamada de esporogonia, tá? O que que acontece? Nós vamos ver ali, daqui a alguns slides no ciclo da malária. Nós temos o gameta masculino, ele vai fecundar o gameta feminino. Quando as células reprodutoras se unem por fecundação, forma uma célula diploide, né? Ou seja, os cromossomos ficam aos pares, chamada zigoto, que é o que vocês estão vendo aqui. E aí, esse zigoto, que eu passo a chamar de cisto, tem um núcleo aqui, 2N, né? Esse núcleo sofre meiose. E quando ele sofre meiose, ele forma quatro celulinhas dentro dele. Essas celulinhas eu chamo de esporozoítos. Então, ficam as quatro células dentro de uma célula maior, que é o cisto. E aí, esses esporocistos, esses esporozoítos sofrem mitose, formando esporocistos, formando outras células, e essas células, então, vão infectar outras células e assim por diante, tá? Isso chama de esporogonia. Então, a esporogonia, ela é uma consequência da reprodução sexuada, tá? Desse grupo dos apicomplexos. Eu já vou falar mais para frente novamente. Vamos começar.
começar então a falar da malária, né? A malária é uma doença endêmica aqui do Brasil, principalmente da região norte, né? Ela é causada então pelo protozoário apicomplexa plasmodium, gênero plasmodium, né? E na verdade esse gênero ele compreende quatro espécies que causam a malária. Plasmodium malariae é uma espécie. Plasmodium ovale é a segunda espécie, que eles vão causar uma malária mais tranquila, branda. A Plasmodium vivax é a malária intermediária, que corresponde a mais de 80% dos casos no Brasil. E a Plasmodium falciparum é a malária grave, ok? Da mesma forma que a gente já viu em algumas outras doenças, como Chagas, né? A malária também ela é transmitida por um vetor, né, um inseto. E aqui no caso é a fêmea. Geralmente, quando é mosquito, gente, quando é inseto, quem transmite é fêmea, tá? Por quê? Porque a fêmea é hematófaga. O que é hematófago? Se alimenta de sangue. Por que que a fêmea precisa se alimentar do nosso sangue lindo? Porque ela precisa do nosso sangue para amadurecer os ovos dela, os filhinhos dela. Olha que interessante, tá bom? Então, quando a gente fala dessas doenças, geralmente é só fêmea que pica. O macho não é hematófago. Então, a fêmea do mosquito do gênero Anopheles, tá? E é chamado de mosquito prego. E aqui um desenho do protozoário. Então, o protozoário ele adentra esse inseto, o mosquito prego, e transmite a malária. Lembrando, olha aqui a parte do apicomplexo, né? Da estrutura. Vamos lá. Eu vou pôr dois desenhinhos depois para vocês estudarem, tá? A transmissão, mas se atentem. Muito bem. Aqui vamos ver a fêmea aqui. A fêmea, ela está na pele de uma pessoa, ok? Ela está na pele de uma pessoa. Ela pica. Quando ela pica, se ela tá picando uma pessoa contaminada, ela contrai o plasmódio. E aí esse plasmódio vai para onde? Esse plasmódio vai para o estômago, tá? Então aqui é o estômago. E quando ele cai no estômago, ele vai fazer a reprodução sexuada. Então no mosquito é onde acontece a reprodução sexuada do Plasmódio. Então a gente fala que o inseto é o hospedeiro definitivo. O que é o hospedeiro definitivo? É onde acontece a reprodução sexuada. Então nós temos o gameta feminino, gameta masculino e ocorre a fecundação. Da fecundação, ó, N mais N, né, forma uma célula, um zigoto 2N. E esse zigoto fica na parede do estômago. E vai fazer o quê? A esporogonia. O que que é aquela esporogonia? É quando o núcleo 2N vai sofrer meiose e vai formar várias celulinhas N, quatro na verdade, né? E essas células chamadas de esporozoítos, elas ainda podem se multiplicar agora por mitose, não mais por meiose, né? E aí, então, cai na corrente sanguínea do mosquito, né? Cai no sangue do mosquito e aí vai para o biquinho dele. Indo para o biquinho dele, ele vai picar uma outra pessoa. Então, ele vai contaminar uma pessoa sadia. E aqui acontece uma coisa muito importante. Quando o plasmódio entra na pessoa, né? Ele se reproduz dentro das hemácias, passa pelo fígado, tá? Ó, hepatócito. Hepatócitos são células do fígado. Tem toda uma maturação, ok? É bem complexo, mas o que eu quero dizer? Que passa pelo fígado, amadurece, mas parte desses protozoários do plasmódio vai adentrar as hemácias. As hemácias são os glóbulos vermelhos. Quando o protozoário, olha essa figura aqui na minha cabeça, aqui em cima. Se vocês estão vendo, deixa eu trocar de cor. Aqui, ó, é uma hemácia morta e aqui está sendo liberado os protozoários. Então, esses amarelinhos
são o plasmódio, protozoário causador da malária. Quando ele entra na hemácia, no glóbulo vermelho do nosso sangue, ele faz reprodução assexuada. Essa reprodução assexuada é chamada de esquizogonia. Qual que é a diferença? Na esquizogonia, N dá N, né? Células N dando células N, célula N dando células N, tá bom? É diferente de esporogonia. A esporogonia veio da fusão do gameta, ok? Então não confundam esporogonia com esquizogonia. Vejam que no homem, na hemácia do homem, é onde ocorre a reprodução assexuada. Então, o homem é considerado hospedeiro intermediário, porque o protozoário se reproduz de forma assexuada. E aí, a hemácia se rompe. Quando a hemácia se rompe, libera o protozoário. E aí, pica novamente e assim por diante. Quando a hemácia se rompe para liberar os protozoários que estão lá dentro, se multiplicando por esquizogonia, a pessoa sente calafrio, sente febre. Por isso que a malária tem acessos de febre, ok? Aqui é uma outra forma de vocês observarem, né? A picada, todo o processo. E eu gostaria de falar para vocês que essa é a forma clássica, né? De pegar malária. Mas também por transfusão de sangue, uso compartilhado de agulha e seringa, pessoas que compartilham seringa dependentes químicos, né? Heroína, por exemplo, tá? E pode ocorrer transmissão para o bebê no momento do parto. Sintomas da malária, né? Dor de cabeça, febre, bem característico. A febre, ela é marcada. Eu já vou explicar isso para vocês. É marcada para acontecer. Isso é de verdade, tá? Cansaço, dor, né? Tremor, suor, palidez, tosse seca, inchaço. Nenhum sintoma assim muito característico, né? Por exemplo, muito parecido com de uma dengue. O que é muito característico na malária são os acessos febris. Que é isso? Dependendo da espécie, lembra que são quatro tipos de espécie? O rompimento da hemácia, olha esse gráfico, tá vendo? Aqui, ó, é a hemácia e aqui está sendo liberado. Quando a hemácia é liberada, como eu acabei de falar, a pessoa tem febre, é o pico de febre. Se essa febre, ela acontece a cada 48 horas, geralmente ou vai ser o Plasmodium vivax ou o falciparum. Se essa febre acontece a cada 72 horas, é porque provavelmente é a Plasmodium malariae. Então, os intervalos entre os acessos de febre variam dependendo da espécie, a cada geralmente 48 horas a 72 horas. E o que que são esses acessos de febre? É o rompimento das hemácias infectadas. Então, nesse momento, o indivíduo já sabe que as hemácias estão se rompendo e liberando mais e mais protozoários, ok? Então, tem esses picos de febre. Quando a gente é contaminado pelo vivax, a gente chama de febre terçã benigna, tá? Pelo falciparum, terçã maligna. Por quê? Porque aqui as hemácias podem se aglutinar. O que que é isso? Se aglomerar. Então, elas se aglomeram dentro do vaso sanguíneo e entope o vaso sanguíneo e pode levar o indivíduo à morte, tá? E a malária, febre quartã benigna, porque acontece basicamente, né, no dia 4 aqui, por 72 horas. E a distribuição da malária no mundo, né? Observem que fica aí a cargo dos países tropicais, ok? Vejam que ela é característica e endêmica da nossa região norte e muito mais frequente na África. Profilaxia, como se previne? Mais uma vez, se é por inseto, nós temos que combater os insetos, ok? Inseticida, repelente. Eliminar o criador, né? Não deixar a água parada e assim por diante. Aqui eu gostei desse resuminho, né? Que resume as três principais doenças causadas por protozoário que estão no Brasil, né? Que acometem os brasileiros, que é a doença de Chagas, a malária e a leishmaniose.
ok? E para finalizar essa parte de protozoário, a gente vai ver a toxoplasmose. A toxoplasmose, ela é ocasionada pela espécie Toxoplasma gondii, né? Ela é muito perigosa, é uma doença grave para mulheres gestantes, tá? Por quê? Porque o toxoplasma, o protozoário, ele pode ir para o feto, tá? Afeta o sistema nervoso da criança. Então, quando a mulher está grávida, primeira coisa que o médico pede, uma das primeiras coisas é pedir exame para ver se a mulher já teve contato com a toxoplasmose. Eu, na minha gravidez, eu fiz duas vezes porque eu nunca tive contato com a toxoplasmose, tá bom? Por incrível que pareça, porque eu gosto muito de animal, né? Por que isso? Porque a transmissão, ela tem cisto. O que é cisto? São as estruturas de resistência do protozoário, certo? Geralmente estão presentes nas fezes dos gatos. Por quê? Porque os gatos são os hospedeiros naturais, ok? Então, aí você tá lá num parquinho, tá na areia. Aí o gato defeca na areia. E esse gato tem... Ah, teu filho tá lá na caixinha de areia brincando, né? E aí o gato vai lá, faz o cocôzinho dele. Aí a criança tá brincando lá com a areia e o que acontece? Ela ingere, tá? Então, o material fecal do gato, então, pode estar na própria areia, a criança põe a mão na areia, mas pode estar nos alimentos, né? Nos próprios alimentos ali, ok? Mas o gato que tá lá no sítio, ele também pode defecar em qualquer lugar. E aí, por exemplo, o porco come um lugar que tinha as fezes deste gato, e aí a pessoa vai comer esse porco, essa carne está infectada, né? E pode, então, a pessoa pode se contaminar pela carne dos animais do sítio, tá? Lembrando que essa carne tem que ser crua ou mal cozida. Não confundam essa doença com uma doença que a gente vai ver lá nos animais, né? Que é a cisticercose, ok? Aqui é a toxoplasmose, mas a cisticercose também ela pode ser pega por carne crua ou mal passada. Tudo bem? Então, toma muito cuidado, né? Principalmente aí nos bancos de areia do Parque da Cultura, onde a gente não tem acesso. Espero que vocês tenham gostado, é bastante coisa, né? Como sempre. E eu vou colocando aqui algumas questões até muito recentes, né? Desses assuntos que a gente viu nessas quatro videoaulas. Uma do Enem de 2018, da Unicamp 2020, segunda fase, e uma outra da Unicamp e uma outra da Unicamp. A Unicamp gosta de protozoário. Um beijo e até a próxima com algas.